acho que para começar assim, eu tento arrumar uma definição para esse lugar assim. Eu quero botar tudo aqui, por isso que eu já procurei uma área com espaço maior, com água, que tenha bastante área plana, por isso que foi difícil também encontrar um terreno, e num preço acessível, com documentação acessível também, que é difícil hoje, né? Já restringe bastante a quantidade de terrenos. Você fala área maior, quanto é que tem aqui de alqueire? Aqui tem 2,5 mais ou menos, tem 62 mil metros quadrados. E bem plano, né? E bem plano, isso que é o difícil de arrumar. É. Então, quero plantar, quero fazer bioconstrução de casas de vários tipos, quero fazer um estúdio de música, então vou também ter equipamento de música para a gente produzir música, para a gente gravar outras pessoas, né? Então, quero fazer algo bem aberto, bem holístico, deixando convite assim, a todos, quem eu conheço, quem é amigo, família, quem eu não conheço. Quero que futuramente, assim, quando tiver um alojamento, tiver como receber a galera bem, para ser algo para se passar para frente, assim, principalmente a ideia, né, que a gente pode, sim, viver com mais respeito com a natureza, né, ter uma convivência mais respeitosa. A gente pode facilmente plantar nossos alimentos, qualquer um com um pedaço de terra, por menor que seja, seja um apartamento, seja o que for, a gente já consegue produzir muito, já consegue deixar de ingerir muito veneno, né, que está crescendo cada vez mais. Então, acho que a gente chega com essa proposta de dar uma mudada no cotidiano normal, né. Eu fiz engenharia civil, me formei na Univap no final de 2015, trabalhei uns 2 anos firme com obras convencionais mesmo, mas vi que não era o que eu queria, assim, não me satisfazia ver um dinheiro entrando e uma casa, sim, casas bonitas, mas sonhos de outras pessoas também, mas não é o que eu quero para a vida, sabe? E lá mesmo, trabalhando em Araraquara, que eu estava morando, que eu tive essa luz e falei, não é isso que eu quero fazer. Sempre fui mais para o lado natural, mais para esse lado alternativo. Então, eu quis dar uma balançada na vida, né? E balançou mesmo, Ô Bruno, mas você é novo, né? Quantos anos você tem? Eu tô com 27, fiz 27 domingo agora, dia 3. Ô Bruno, então, eu fiquei sabendo que você resolveu fazer uma construção com grande parte de bambu aqui, né? Sim. E foi isso que me interessou vir aqui, mas eu já gostei também do seu discurso, que você já resumiu e já falou muito bem a quem que você veio, né? Então, eu acho que seria legal agora a gente falar da casa, né? Você quer fazer primeiro uma casa de moradia definitiva ou você vai fazer um barraquinho? Então, a minha primeira ideia era fazer um barraco. Só que para gastar trabalho e tempo numa coisa que não fosse provisória, que fosse provisória, né, não ia valer muito a pena. A gente optou por fazer meio que um barraco casa, mas que já está virando uma casa bem bacana, assim. Porque cada hora a gente inventa de fazer uma coisa nova, incrementa uma coisa, tem uma ideia nova. Então a gente decidiu fazer a fundação de concreto, né? Concreto e ferro. Convencional. E ela vai ser suspensa por causa da umidade, por causa de bicho. E a gente conseguiu comprar umas madeiras de demolição reaproveitadas. Então a gente comprou 10 vigas de peroba rosa. Então era um material que já tinha o destino, já estava descartado. Então a gente achou melhor do que comprar um material novo, né? Conseguimos comprar. Então vamos dar um tratamento nele, vamos fazer o baldrame da casa com essa peroba. E aí por cima do baldrame a gente já vai sair com o esqueleto da casa todo em bambu, que foram os bambus guadua que a gente colheu, fez a colheita na lua minguante, deixamos secar por um mês no sol, na chuva, para limpar o amido dele. E vamos montar, chumbar ele nos arranques. Mas antes vocês vão dar um tratamento, né? Vamos dar o tratamento. Tá. Tá certo. Esqueci, cavei bastante, né? Esqueci. A gente vai antes jogar eles na valeta. A gente vai fazer um tratamento por imersão. Que ele usa vários tipos de sais, existem várias fórmulas. Mas o que a gente vai usar é com o sulfato de cobre e o ácido bórico. Então a gente vai diluir eles na água. Então a gente fura os cômodos dos bambus por dentro, para a água penetrar bem, e a gente emerge eles todos. Então a gente deixa 10 dias, depois tira e seca. E aí o bambu ele fica mineralizado, não pega bicho, não pega mais nada. E essa raça de bambu guadua,
ele já é a melhor para construção, porque ela já tem um amido mais amargo, então ele já não, os bichos já não gostam muito. Então, com esse tratamento e a gente estando morando no local, tem problema nenhum. Então a Legal. gente vai fazer esse esqueleto todo em bambu, depois vamos chegar com as telhas de Tetra Pak reciclado. Então a gente vai comprar essas telhas, que também tem uma pegada ecológica, né, que seriam materiais que serão descartados e iam para o meio ambiente, que iam para o mar, para o rio, e que eles são reaproveitados e formam essas telhas. E além de ser reciclável, tipo reutilizável, ela ainda é muito boa, porque segura muita temperatura e som também. Vocês vão botar forro embaixo desse telhado? Então, a gente está pensando ainda, acho que futuramente a gente vai colocar, mas acho que vai ficar bonito, porque as estruturas, as terças vão ser Ah, todas de aparecendo, bambu, né? né? A Amadeiramento. casa vai ser toda de bambu, então os pilares laterais vão ser dois bambus que a parede passa no meio. Então metade de cada bambu vai ficar externo. Então vai ficar um bambu aparecendo para fora e outro para dentro da casa. Tanto quanto as tesouras, vai ficar tudo bambu para todo lado. Entendi. Legal. E aí depois o piso, o assoalho, a gente ainda está decidindo se a gente vai fazer com pinos ou se a gente vai conseguir colher uns bambus e fazer um laminado de bambu. O que der é mais trabalho. Aí vai depender também do de quanto a gente precisa mudar logo, né? Tá. Pra estar tá acordando aqui, trabalhando aqui, tá sentindo um pouco mais o terreno também. Porque essa casa é meio que emergencial, assim. A gente não conseguiu ter ficar aqui humano, um tempo bom para sentir o terreno, para fazer uma casa bem encaixadinha. Então ela está chegando mais como um alojamento e que futuramente vai ser isso, né? Vai ser um alojamento para estar tá recebendo gente para dar curso, para alojar em festival, em festas e tudo que a gente vai movimentar aqui. E você já escolheu o lugar que vai ser a sua casa definitiva, não? Ainda não. Legal. Vai ter. Vai Acho que vão aparecer. ser várias casas definitivas, porque a minha ideia é fazer, depois dessa, a gente quer fazer um estúdio. A gente gosta muito de música e estamos precisando. Mas depois eu tenho um projeto com o Marcelo de fazer uma casa 100% de bambu. Então ela vai sair Uau. Fundação de concreto e ferro, só Só para para isolar do cima chão, disso, é. É só bambu. bambu. Então fazer o piso de bambu, a parede de bambu, forro de bambu, faz a cadeira de bambu, a colher de bambu, o copo de bambu. Então para você entrar numa casa e você ver que ela vai ser toda de bambu. Então eu quero passar essa pegada que é possível se fazer algo só com o bambu que você planta e qualquer lugar nasce bem, principalmente aqui no Brasil. O que que te move a fazer uma casa só de bambu? É mostrar alguma coisa? É um desafio seu? O que que Ah, é? acho que é tanto um desafio meu quanto um prazer, né? Porque deve ser delicioso e lindo você construir uma casa do início ao fim de bambu, né? E muito também para mostrar para os outros que é possível, é mais viável economicamente, é mais viável para o meio ambiente. Então, acho que a gente mistura um pouquinho de cada coisa e junta tudo e E vamos virou o seu fazer. sonho e vamos realizar. Legal. E aí depois quero fazer uma casinha com telhado verde, uma casinha de pedra com vidro. Quero fazer várias chalezinhos, só que tudo bioconstruído, tudo com calma, tudo eu fazendo, eu executando, eu projetando, eu e quem tiver por aqui, quem tiver ideia para trazer. Então, tem alguém que sabe fazer uma casa desse tipo, vem pra cá, a gente faz, já Legal. era. Então, Ô Bruno, você ia falar alguma coisa? Te Não, interrompi? não. O projeto dessa casa, como é que é? Como que nasceu? Ele tá no papel? Tá na sua Então, cabeça? ele está um pouco no papel, um pouco na cabeça, tem bastante coisa indefinida ainda, porque como a gente já trabalha com obra, já acompanha a obra, fica um pouquinho mais claro as etapas. Então a gente sabe o que que a gente precisa pensar na hora, o que que a gente pode pensar mais para frente, né? Esse projeto ele nasceu bem simples. Eu quero fazer uma coisa, uma casa mais, digamos, a minha cara, assim, mais alternativa, mais orgânica. Mas esse primeiro projeto ele vai ser bem simples, vai ser quadradinho, ele vai ter 8 por 8, Quantas águas? vai ter duas Duas águas águas. e o banheiro, um banheiro, a cozinha, dois quartos e a sala e uma varandinha para fora. Bem simples mesmo, só para a gente se alojar e começar a plantar, que eu tô com anseio de começar Botar a mão na botar a mão terra. na terra realmente, e tem que estar no terreno para cuidar, é difícil. Bruno, como é que você optou por fazer o fechamento das paredes? Então, as paredes a gente vai fazer todas em bambu a pique, para não usar nem madeira. Vamos trançar os bambus que tem aqui já no terreno e vamos jogar o barro.
Sei. E por fora a gente está pensando ainda o que que a gente faz. Tem alguns tipos de misturas de barro para dar impermeabilização. É, tem a opção também de queimar o barro. Queimar o barro? Essa eu não Queimar o barro, conhecia. sim. Você vai queimando ele, ele vai rachando, você vai tacando mais, até a hora que ele fica Espera, queimar com o que você com o fala? maçarico. Com Com o maçarico? maçarico, Nossa, essa é a queimar primeira vez. mesmo. Ah, porque para impermeabilizar, Isso. tipo. Só que aí tem um lado bom que fica bem impermeabilizado. Mas o lado ruim é que para de respirar a parede, né? Pois Que é a é. parede que é viva. Mas Então. chega a parar de respirar ao ponto de impermeabilizar Ah, mesmo? diminui bastante. É. Diminui bastante. Então a gente tem a opção de fazer metade da parede assim, a metade para cima que tem menos Talvez incidência de é para água. baixo para pegar por Sim. causa da faixa da água que Aí respinga, tem até né? mistura de calfitice, Cafetice é que também é bacana. legal. Então a gente está estudando ainda, mas com certeza vai ser barro. Barro. Vai ser barro. Ah, mas então pode ser um adobe ainda, fazer um tijolo aqui. É, a gente pode fazer um adobe, só que daria mais trabalho, né? Acho Cê, que o o mais pau-pique prático é mesmo é o bambu bambu a a pique, é mais pique. rápido, É. né? Você tem bambuzeiro aqui. Tem um bambuzeiro aqui. É, então fica Aí fácil, fica né? fácil. É. Trançar, juntar o mutirão, Legal. pegar um final de semana, pisotear de dia com uma música boa. Final de dia fazer um luauzinho, comer bem pra aguentar. Legal. E um final de semana a gente. E é nessas horas que junta a gente, Nessas cara. horas que junta a gente, né? Parece que é igual mel, Na assim, para as terra, né? O abelhas. pessoal Quer pegar na quer pegar terra. na terra, quer se sujar, Aqui é quer festa, sentir. cara. Também Legal. pega mais no final da obra, então já dá pra visualizar melhor. Já tem uma cobertura, se Já tem uma chover. cobertura, se chover. As janelas, você já sabe, portas. Sei mais ou menos. Eu vou botar bastante vidro, inclusive numa parte do telhado também eu vou fazer com vidro. E o Marcelo tem umas janelas de reutilizáveis também, né? Acho que foi E aquelas de que eu filmei, né? demolição. E a gente vai procurar outros materiais desse tipo. A ideia Reaproveitar, é né? reaproveitar, Tá. porque são materiais de melhor qualidade, que você muitas vezes acaba pagando mais barato e que ia estar lá estragando, indo para o meio ambiente, sendo Legal. descarte, indo para a caçamba. E no final vai para sua casa, né? Legal. Então, Você tá sozinho nesse projeto? Você tem família? Você tem não. filho? Eu não tenho filho, tô com o meu pai junto. Meu pai tá dando uma força pra gente. É, tô com meu irmão morando aqui. Tô com o Igor também. Seu irmão mora aqui Meu perto. irmão tá morando aqui com a gente, nessa casa alugada. É que ele não Sim. tá aqui hoje. Ele vai chegar daqui a pouco. Legal. E tô com o Igor também, que também tá morando aqui fixo. E a gente recebe nossos amigos pra ajudar. Pra Para fazer um curtir, pra mutirãozinho fazer e um mutirãozinho. legal. Então quem quer vir pra curtir, vem e curte com a gente. Quem quer vir pra trabalhar, trabalha. Quem quer vir aprender, aprende. Quem quer vir ensinar, ensina. O Bruno, você tem algum problema de divulgar seu número para as pessoas entrarem em Não, não contato? tem problema nenhum. Você quer falar? Posso falar? É 12981593473. Bom, quem gostou da ideia, É, conversa com o Bruno. sim. Você tem zap? É, tem o WhatsApp e aí Legal. tem as páginas também, né? Que eu criei a página do Ah, tem. espaço, Pode falar que é então. arroba espaço entre rios, sem ser cedilha, né? Aí tem no Instagram e no Facebook. E aí a gente tem colocado as atividades que a gente está fazendo, as etapas, umas fotos. E futuramente vamos começar também a lançar uns eventos, lançar tanto festas para a galera vir curtir e trocar ideia, trocar conhecimento, né? Conversar mesmo, tanto quanto eventos de bioconstrução, eventos de música Certo. e tudo Legal. mais, bem aberto assim. O Bruno, acho que você já falou tudo, cara. Eu não sei quase nem perguntar. Ficou alguma coisa que você gostaria de falar? Mais? Acho que gostaria de deixar um convite aberto, né? A quem quiser vir, quem quiser conhecer a ideia, quem quiser somar. Quem quiser, seja mandar uma mensagem, a gente responde, explica. Se quiser vir aqui também, a gente recebe. Então, acho que é isso aí, né? Tamo aí. Legal. O Bruno, agora eu acho que. O Marcelo, você quer falar alguma coisa? Não? Não? Tá, mas escuta, o Marcelo não quer falar aqui, ó. Qual que é o papel do Marcelo aqui então, gente? Fala você então. Marcelo foi um cara aí que já era pra ter conhecido ele há muito tempo. Porque ele foi casado com a amiga nossa. Não sei, por obra do destino eu não conheci o Marcelo ainda, meu irmão já conhecia. E por obra do destino eu também fui conhecer ele num dia super coincidência, que não era para eu estar lá, na casa da Kita. Então tinha a hora certa, né? E não era para ele estar lá também. A gente se conheceu e eu fui falar da minha vida para ele.
meus planos e ele foi falar da vida dele. Era muito parecido. É, meus planos é tudo que ele vem fazendo. É, então, isso aí. Encaixou bem e estamos ajudando. A gente está formando uma rede bem bacana, que até a nossa ideia é estar formando uma rede. Então, eu estou aqui, o Marcelo está aqui ajudando. É, daqui a pouco, semana que vem, a gente vai para a casa dele, para a aldeia dele. Uhum. Ajuda lá também. Depois a gente vai para outro lugar, ajuda. E vamos formando uma rede de pessoas, dessas pessoas do bem, né? Que estão interessadas em realmente fazer, em realmente tomar atitude para tentar mudar alguma coisa por baixo dos panos. Por cima também. Por cima também, escondido, se mostrando. A gente vai... Legal. Tentando. Ô Bruno, eu quero deixar aqui manifestar a minha vontade de acompanhar a sua obra, porque eu já gosto do trabalho do Marcelo e o seu é muito parecido, né? Uhum. E a minha intenção de continuar, vir registrar aqui. Eu peço que vocês me chamem sempre. Com certeza. É mais um motivo para eu não sair viajando por aí pelo mundo, ficar um pouquinho mais próximo aqui. Ficar um pouquinho por aqui, que é, acho que o Brasil está precisando disso. É, pegar um trabalho do agora, começo assim. Até o fim seria muito bacana, sabe? Mostrar as dificuldades. Uhum. E como é, né, quando a gente bota a mão na massa. Sim. E assim, o próprio dono, né, botar a mão na massa, que eu acho que é super importante, né, uhum. Não delegar trabalho e ficar, né. Sim. Mas é isso, então hoje vocês vão fazer, nós vamos fazer o quê para dizer para as pessoas? Olha, hoje a gente está fazendo, a gente está cavando a valeta e fazendo uma cobertura para ela, para a gente poder tratar os bambus. Vocês estão na etapa, já marcaram a casa, já piquetaram, já marcamos, né? A casa, já furamos as brocas. Ah, já está com as brocas já está cavada. Já estamos com os ferros lá na casa, já estamos, uhum, com a madeira aqui, está tudo pronto para começar a concretar. Tá certo. Então a gente vai fazer essa cobertura para a gente trabalhar melhor na valeta, uhum, porque o sol está pesado, né? Uhum. Então a gente vai fazer essa cobertura e depois a gente vai nivelar a casa para semana que vem, no máximo na outra, tá dando entrada no concreto. Beleza. No concreto das brocas. No concreto, né? Das brocas da fundação. Legal. Então é isso. Mostra a obra. Parabéns. Eu acho que você fez uma ótima escolha nesse lugar aqui. Com certeza. Sucesso para todos nós. Obrigado. Falou.